A gente tem que cuidar do nosso mundinho, porque a gente, no nosso planeta da Terra, em volta é o planeta da Terra, no outro lado é em volta. Aham. No nosso planeta da Terra, a gente tem que cuidar da nossa natureza. Olha pra cá, filha. Não deixar a pegar fogo, porque a gente ama o planeta da Terra. A gente ama tudo, porque a gente é beleza. A gente é muito, muito lindo, porque a gente cuida da nossa natureza. Legal! Te amo, beijo.